Gostaria de mostrar aqui para vocês que eu achei que foi muito legal, foi um desafio, na verdade, durante a obra nós termos feito. Esse painel para TV, como vocês podem ver, ele está afastado, né? Por quê? Porque a gente queria que seguisse esse mesmo alinhamento, a base da lareira e principalmente proteger a televisão do calor. Então, com isso aqui tem toda uma engenharia calculada e como aproveitamento de espaço e também para ocultar, por ser uma sala de estar, a gente não queria que ficassem os aparelhos expostos, tudo escondidinho, então a gente fez aqui, bolou esse armário, que é onde fica tudo oculto, né? E ele tem essa continuidade em espelho.